Está a decorrer mais um congresso internacional sobre psicologia escolar. Em debate estão questões sociais e assuntos de cariz político e económico. A nível nacional, o evento pretende discutir um novo modelo de intervenção e organização dos serviços de psicologia, a docência da disciplina e a participação do psicólogo escolar na política educativa. Participam mais de 400 psicólogos escolares e investigadores de todo o mundo. Em estúdio está connosco o Telmo Mourinho Batista, bastonário da Ordem dos Psicólogos. Muito bom dia, agradeço a presença no Bom Dia Portugal. Obrigado. A questão essencial deste congresso centra-se no contributo da psicologia e educação para uma análise das variações do envolvimento dos alunos nas escolas, nos educadores e também na sociedade em geral. Há um declínio na motivação académica, isso parece estar provado. Qual é a causa para este aumento da alienação e das elevadas taxas de abandono escolar? Bom, é um assunto que tem múltiplas causas para todos os efeitos, não é? E por isso que estes investigadores vieram-nos trazer aqui a Portugal, que é importante dizer que temos pessoas de 40 países, mais de 400 pessoas que estão aqui, que são grandes especialistas mundiais em educação, foi, no fundo, encontrar um conjunto de soluções para as dificuldades que se ultrapassam geralmente no ensino, entre os quais uma delas, naturalmente, será os aspectos de desmotivação e de insucesso escolar. Mas também tudo aquilo que permite promover dentro da escola programas de sucesso escolar aos vários níveis, por exemplo, desenvolvendo competências sociais, adaptação ao meio escolar, lidar com o bullying, todo um conjunto de coisas que hoje em dia estão dentro da esfera daquilo que é o todo o momento educativo e que todos eles em conjunto contribuem para esse sucesso. E o que nós tivemos aqui, de facto, foi, e estamos a ter, são discussões alargadas que passam naturalmente por uma comparação com modelos vários a nível nacional e internacional. Ainda esta manhã vai decorrer um conjunto de discussões sobre os modelos nacionais de prestação de serviços para que se possa ter e apresentar propostas concretas relativamente àquilo que é mais bem sucedido e que temos a oportunidade de compará-lo, digamos assim, com modelos que estão a atuar, digamos assim, que têm contribuído muito decisivamente, sobretudo porque estão testados, não é? Porque há evidência cada vez maior de que eles ajudam naquilo que é o sucesso escolar. Portanto, nestes assuntos é muito importante a função do psicólogo na escola. É isso que vocês defendem. Aliás, sabemos que em Portugal há um déficit, temos um para 2000, creio eu, enquanto que estudos internacionais revelam que deveria ser um para 400. Há realmente este déficit em Portugal. Porque é que não apostam mais, digamos assim, na presença dos psicólogos na escola? Bom, eu acho que é uma história que tem um longo tempo, não é? Não houve uma política de contratação e desde logo, porque está parada desde 1999, e não houve um desenvolvimento de uma estratégia que pudesse permitir progressivamente introduzir psicólogos nos vários serviços. O que é que significa? Que depois a proporção, que seria uma proporção, bem, nós não estamos a dizer ideal, porque não é possível em Portugal naturalmente atingi-la, mas razoável, não está de todo atingida, e por isso muitas das escolas não têm cobertura suficiente para aqueles que são os problemas. E diz que não é possível em Portugal, devido às dificuldades financeiras. Sim, qual exatamente. É a razão? Nós não temos a noção, somos realistas relativamente a isso. Agora, achamos é que não podemos estar nesta situação em que provavelmente há muita coisa a fazer, muito mais agora que numa situação de crise, a intervenção psicológica de proximidade é fundamental. Ou seja, muitas vezes nas escolas nós temos as primeiras manifestações dos sintomas e dos sinais que são não só dos jovens e das crianças, mas também das próprias famílias. Por isso haveria que dar uma atenção muito especial, naturalmente, a este momento, mas também fazer e desenvolver políticas, e é o sentido da discussão que temos no Congresso, para desenvolver políticas de que os serviços se organizem de uma forma que possam prestar um contributo nas várias dimensões, muitos daqueles problemas que estão aqui enunciados, porque a possibilidade não é só para o insucesso escolar, como pode calcular, há muitos contributos aqui que são fundamentais, inclusive na sua, por exemplo, nas capacidades que as pessoas têm, nas suas competências pessoais que podem desenvolver e que são fundamentais também para este processo. E por isso nós temos que dar um contributo integrado. Naturalmente, e, portanto, para isso precisamos de mais psicólogos. E por causa das restrições financeiras, não podemos ter nas escolas os psicólogos que desejaríamos. Por outro lado, é também por causa das restrições financeiras que hoje em dia há este declínio da motivação académica também, é um dos motivos que está por detrás disto. Portanto, é preciso repensar as instituições educativas, não é? Sim.
Claro que sim. As instituições educativas têm muitos atores, por assim dizer. E naturalmente que os psicólogos são modelos para todos os efeitos. Têm um trabalho que se faz com todos os membros da comunidade educativa. Nós estamos a falar daquilo que é o nosso contributo. O nosso contributo pode ser muito maior do que aquilo que está a ser feito. Eu penso que há aqui uma subutilização daquilo que é a nossa capacidade de fazer trabalho e de dar contributo significativo para aquilo que é o sucesso escolar, porque todos desejamos que assim seja. E para questões que possam ser, inclusivamente, com o abandono e com todos os problemas que a comunidade tem, para todos os efeitos. E por isso, há, como eu disse, um conjunto de intervenções que ainda se calhar não são suficientemente conhecidas e que este Congresso também trai esta oportunidade às pessoas conhecer, que permite nas várias áreas de dificuldade não só ter uma intervenção muito positiva, como fazer outra coisa que é repensar também o modelo educativo a partir de um modelo de melhoria contínua e por isso não só partir só das dificuldades, mas de um pouco da optimização daquilo que existe, das capacidades existentes nas próprias pessoas. E isso é uma das coisas fundamentais para que se repense toda a organização dos serviços. Nesta altura há mais psicólogos nas escolas públicas, nas privadas, as contratações partem mais de onde? É muito variável, naturalmente, que muitas vezes as escolas privadas conseguem fazer algum trabalho de contratação, não têm tantas limitações, mas num momento de crise todos os outros são afetados, naturalmente, e os recursos são diminuídos. Mas, de alguma forma, o que nós temos que insistir, naturalmente, é que o próprio Ministério tenha a iniciativa de desenvolver uma política de continuidade e que permita que muitas vezes, desde há 14 anos, digamos assim, não haja essa continuidade. O que também acontece é que às vezes as pessoas são contratadas durante um período e depois terminam esse contrato, depois são contratadas novamente. Portanto, devia ser uma função permanente na escola e não... Sim, assegurar a continuidade. Os problemas não podem ser abordados de uma forma ligeira e muitas vezes isto rompe essa abordagem para depois novamente se fazer. Isto exige uma continuidade que é naturalmente importantíssima para aquilo que a comunidade escolar pode ter e oferecer. E nesta troca de partilhas com psicólogos de todo o mundo, o que é que têm trocado a nível de ideias? Há estudos inovadores? Qual tem sido o tema central do Congresso? Sim, há estudos inovadores. Há sobretudo uma grande preocupação também de trazer e comparar muitos destes estudos e perceber o que é possível e o que é exclusivo da aplicação global, mas também o que é que tem que ser localmente feito. Ou seja, não podemos apenas pegar e traduzir e aplicar à realidade portuguesa, temos que perceber exatamente quais são as condições que nós temos e como é que podemos fazer essa adaptação. Essa discussão tem sido feita, ainda ontem assistimos a uma importante conferência sobre o assunto, em que se observava todas as dimensões locais que têm que ser contempladas na função da natureza, dos problemas do país, da sua cultura. Este trabalho é um trabalho muito importante e muito rico porque permite que a aplicação de estratégias seja talhada, digamos assim, à comunidade escolar específica. Mas na prática, ao nível local, o que é que pode ser feito? A nível local, estamos a falar do país, quer dizer, para o país, pode fazer-se, como eu disse, um conjunto de intervenções muito vastas. E essas intervenções hoje em dia já estão testadas, algumas delas, e muitas delas, como disse, estas que nos vêm falar, estes especialistas, têm um conjunto de condições que são semelhantes às nossas. Quando não são, nós temos que conseguir fazer essa adaptação. E essa adaptação, localmente, permite depois fazer variações para dar os problemas, por exemplo, o bullying, não é? É um problema que existe em todo o mundo, mas tem nuances que são nuances específicas da própria cultura. Temos que adaptar. Não é? Temos que adaptar e essa discussão está a ser feita e é muito importante. Agradeço mais uma vez a sua presença no Bom muito Dia obrigado, Portugal, um bom fim todo de semana. Gosto.